Vamos falar com o advogado criminalista, integrante do grupo Prerrogativas, Roberto Tardelli. Bom dia, Tardelli. Bom dia, querido. Bom dia a todos. Bom dia a todas. Tardelli, nós acompanhamos há pouco a reportagem da Júlia Pereira falando sobre a morte do congolês Moise Kabagambi em um quiosque da Barra da Tijuca, na zona oeste do Rio de Janeiro, no último dia 24. E fazendo uma atualização, inclusive, dessa matéria, ontem três homens foram presos, né, e eles deverão responder por homicídio duplamente qualificado, impossibilidade de defesa e meio cruel. Também foram divulgadas as imagens de uma câmera mostrando ali o momento das agressões a Moise. Tardelli, é um episódio envolvendo alguém que fugiu de ser morto pela guerra em seu país e veio morrer de forma brutal no Brasil, num contexto que mistura aí o racismo estrutural, mas também temos a questão de ser uma zona de milícias e alguns fatos bastante estranhos, como mesmo tendo imagens da câmera de segurança ali, os suspeitos só virem, na verdade, a serem detidos 8 dias depois do ocorrido. Como é que você analisa esse episódio, Tardelli? Esse episódio mostra, da forma mais dramática, da forma mais triste possível, o nível de desagregação institucional que a gente está vivendo, muito turbinado por um nível de racismo que nós podemos dizer, e me perdoem essa expressão que vou usar, um nível irrespirável. Já não há mais possibilidade nenhuma de se estabelecer qualquer nível de compreensão, qualquer nível de debate, qualquer nível de aceitação, qualquer nível de oitiva do discurso racista. É claro que o que aconteceu, e é muito, muito curioso, é muito sintomático que houvesse câmeras filmando toda a cena, o que não preocupou e nem intimidou os facínoras que o mataram, da forma tão brutal quanto mataram. Isso se dá porque a milícia é exatamente esse estado paralelo, é a força bruta que substitui a força democrática, a força da lei, a força do Estado. É a lei do mais forte, é a lei da intimidação. E claro, a lei do mais forte, ela já existe, ela já é terrível em si mesma, e quando ela se desaba sobre o mais fraco, o negro, o refugiado, o estrangeiro, esta força se torna absolutamente devastadora, sanguinolenta, fatal e, da forma como nós mostramos, absolutamente cruel e da mais absoluta insensibilidade moral que se pode imaginar. O que se tem aí é o resultado de um clima no país que parece ter aceitado ou estar aceitando o racismo, embora tanta gente falando, às vezes eu me sinto numa bolha antirracista. Nós temos uma Fundação Palmares, cujo presidente negro nega o racismo e chega até a sugerir a mudança do nome da fundação para o nome da princesa Isabel, representante da família real, que durante o século XIX inteirinho patrocinou e viveu muito bem, obrigado à sombra da economia escravocrata. Nós temos um governo central que estimula de uma forma explícita o armamento da população. E claro que um racista armado, ele é muito mais perigoso do que ele seria se desarmado estivesse. Nós temos um governo que foi reduzindo pouco a pouco todas as pautas de extirpação dessa nossa. Nós tínhamos o Brasil tem suas grandes vergonhas, a absoluta desigualdade social, o fosso da injustiça social, muito dele causado por um racismo histórico, estrutural, que nos acompanha desde a nossa formação enquanto país, enquanto Estado organizado. O que mais me choca não é ter demorado 8 dias para a identificação dos autores. O que mais me choca é que demandaram 8 dias para ir atrás de alguém que já era conhecido. As pessoas já eram conhecidas, elas estavam lá, elas estavam expostas.
eram pessoas conhecidas naquela região. A milícia, ela se vale do medo, do terror que ela vai incutindo nas pessoas, mas ela é conhecida. Houve um pacto de silêncio. Esse pacto de silêncio é horroroso. Foram 8 dias, porque o grito, o desespero, a dor horrível da família do Moise teve que ser ouvido por alguém. Se o corpo do Moise houver de ser trasladado para o Congo, eles vão passar por uma outra agonia, que é o transporte desse caso do corpo do Moise até a sua cidade natal, caso queiram que ele seja lá enterrado. É um horror, todos os aspectos que se olhe. Mas é muito revelador e muito. É um retrato muito triste, muito duro, muito impiedoso e muito real desse momento que nós vivemos hoje no Brasil, talvez o pior de nossa história recente. Agora, Tardelli, além dessa questão da apuração, nós temos também aí um dos três presos não teve a sua identidade revelada, o dono do quiosque também não. Inclusive, ontem imagens mostravam que o quiosque tinha ali estava fechado e tinha a proteção de um carro da Polícia Militar, quer dizer, a Polícia Militar protegendo o patrimônio na prática. Agora, como que você vê essa diferença desse caso para outros, por exemplo, porque programas policiais vivem, né, de exposição de imagens e de pessoas, né, que são suspeitas de cometer crimes. Como é que você vê esse tipo de diferenciação do tratamento da mídia e também da própria polícia nesse caso? Olha, isso é um dado óbvio, né? É uma coisa que as pessoas já perceberam. Na verdade, o poder, a polícia, quando está impregnada desse milicianismo, porque quem é o miliciano? O miliciano também é o agente público, também é o agente policial. É por isso que ele incute medo. O medo do miliciano, que o miliciano impõe às pessoas, não é pelo fato de ele estar armado, não é pelo fato de ele pertencer a uma organização, é pelo fato de ele ser também agente público. Ele também representa a autoridade estatal. Se for verdade, isso precisa ser apurado, mas tudo indica ser a verdade. E Moise foi reclamar seu salário atrasado. Ele foi morto porque não queria pagar o salário dele. Isso é óbvio. É dessas obviedades. Solares que estão aí à vista de todos. Quem não quis pagar o salário dele é aquele que o empregava, que o subempregava. E que pôde contar rapidamente com os esforços e o auxílio dessa força criminosa, que é a milícia, que prontamente atuou, composta também por agentes públicos, que nas suas horas vagas, nas suas horas oficiais, já não se sabe mais. O que é uma hora vaga, o que é uma hora oficial, tamanha promiscuidade desse tipo de atuação, estão protegendo aquele que pagou pela proteção. A proteção que se deu ao quiosque do muito provável mandante do crime revela que a milícia é exatamente isso, é a lei do mais forte. Ele foi protegido, jamais seria se houvesse uma situação inversa, se ele fosse vítima de alguma violência praticada pelo Moise. Moise jamais teria essa proteção de identidade, porque ele não é da parcela daqueles que compram a sua proteção. A proteção não é só a proteção física, é também a proteção da identidade, é a proteção de tudo aquilo que envolve aquela pessoa que paga pelo serviço espúrio da milícia. O momento agora é de exigir que as autoridades públicas, sejam as autoridades estaduais do Rio de Janeiro, sejam as autoridades federais, atuem e tomemos o caso do Moise como um ponto de inflexão. Não é mais possível. É intolerável. A milícia, ela constrói prédios sem nenhuma autorização de ninguém, ela domina bairros, ela é absolutamente oficializada na cidade mais bonita do mundo,
por todas as pessoas que nela moram, que nela residem. Aliás, esta região é uma região da milícia. Isso não poderia existir jamais. Essa ausência de Estado, ou melhor, a não há uma ausência de Estado na milícia, né? Há uma substituição do Estado. É. Há uma substituição da força legal pela força bruta, pela força paramilitar. Isso é inadmissível sob qualquer aspecto. É inadmissível. É intolerável. E claro que essas forças são racistas. Elas são formadas nessa sociedade racista. Eu admito, eu confesso que eu não consegui ver as imagens do massacre praticado contra o Moise completamente. Eu comecei a me sentir mal e comecei a pensar por que, que se divulgaram essas imagens também, qual foi o sentido dessa divulgação. Me pareceu até um desrespeito à memória desse rapaz, e a única coisa que veio foi buscar condições melhores de vida para ele e para sua família. Eu preciso dizer também que aqui em São Paulo, ali nas proximidades da Praça da República, existem vendedores de roupas que são senegaleses, togoleses, congoleses, né? São africanos e que convivem diariamente com o preconceito, porque as mulheres que usam turbantes são ofendidas pelas pessoas que passam nas ruas, que não compreendem suas crenças, suas religiões. É uma vida extremamente difícil deles numa sociedade profundamente racista. Nós precisamos não discutir o racismo, nós precisamos convencer as pessoas que o racismo é a nossa maior vergonha social, é a nossa maior vergonha institucional. E ele existe e precisa ser combatido, precisa ser arrostado. Todavia, não é nesse governo que a gente vai ver isto. Ao contrário, esse governo nega, e negar o racismo é reafirmá-lo. Negar o racismo é fortalecê-lo. Negar o racismo é dar condições, plenas condições aos racistas, de, como eu disse, se amarem de uma forma como nunca aconteceu. Os nossos racistas hoje, além de militantes, estão armados. Moise foi mais uma vítima. Terrível. A tristeza que a gente sente, a dor que a gente sente, é a dor de ver um país que tinha tudo para ser um país acolhedor do mundo, que está sendo um país cultivador do ódio, cultivador das diferenças, cultivador dos preconceitos, dos estereótipos. É profundamente vergonhoso o que aconteceu. E Tardelli, ontem o professor de Direito Silvio Almeida postou no Twitter o seguinte: exige-se que o Ministério Público do Trabalho do Rio de Janeiro investigue as condições de trabalho em estabelecimentos da mesma natureza. A situação de Moise não é singular e só medidas amplas podem se opor de forma eficiente a essa barbárie. E aí a gente vê um outro elemento também, né? Porque muitas pessoas como ele estão hoje sendo submetidas a uma violência, porque esse tipo de relação de trabalho é uma violência, né? Você trabalhar sem receber, você trabalhar sem saber se vai ter ali o seu dinheiro. E a gente sabe que não existe, como preconizou a reforma trabalhista, livre negociação entre patrão e empregado nesse tipo de caso, né? Então, esse é mais um aspecto também. É necessário que o Ministério Público do Trabalho haja para investigar, para ver se existem, e provavelmente a gente sabe que existem, outras pessoas na mesma condição dele, Tardelli. Não sei se aconteceu com você, mas comigo aconteceu. O primeiro documento que eu tive na vida foi a carteira de trabalho. Eu tive a carteira de trabalho antes de ter RG, porque a gente tinha orgulho da carteira de trabalho. A carteira de trabalho é um documento que nos orgulha e que está absolutamente desvalorizado. A relação do trabalho, ela se tornou uma relação da exploração mais abjeta possível. A relação trabalhista hoje foi substituída por uma luta pela subsistência. Nós vamos encontrar esses casos nas praias do Rio de Janeiro, em qualquer praia que você for, você vai observar uma infinidade de pessoas, trabalhando num sol inclemente, carregando coisas pesadas, carregando
tabuleiros pesados, carregando. Queijo de coalho, carregando doce, todos eles submetidos a um subemprego odioso, detestável. Isso está à vista da gente há décadas. O que me surpreende, ótimo que estejam aqui hoje. Eu vi uma nota de que o Ministério Público do Trabalho irá investigar as relações de trabalho praticadas com esses trabalhadores subempregados que vivem sendo explorados nas orlas. Das horas das praias brasileiras. Mas isso precisou acontecer depois que o sangue de um inocente correu na praia. Você sabia disso? As pessoas vão à praia e imaginam o quê? Que todos aqueles que estejam lá trabalhando serão o quê? Microempreendedores? Ora, por favor. Se a investigação chegou somente agora, chegou tardiamente. Mas ainda bem que tenha chegado tardiamente, melhor que não ter chegado nunca. Mas estamos atrasados e estamos investigando aquilo que nos é óbvio. As relações trabalhistas não são relações trabalhistas, não são relações trabalhistas, são relações de exploração cruenta, de exploração verdadeiramente medieval da força de trabalho destas pessoas que não têm poder algum de negociação. O que o Moise poderia fazer? Exigir o contrato escrito do dono do quiosque? Qual é a possibilidade dele negociar qualquer coisa? Ele devia ter dificuldades até para se expressar na língua portuguesa. Ele aceitaria qualquer coisa para poder sobreviver, para poder comer, para poder não morrer de fome? Porque se ele fugiu da fome, não tem sentido que ele venha assim, passar fome aqui, fugindo da fome do seu país. Quantos Moises devem existir? Milhares. No Rio, nas praias de São Paulo, nas ruas de São Paulo, na Recife, nas praias maravilhosas, paradisíacas do Nordeste. Há um lado B desse paraíso, que todo mundo sabe que existia, ou não sabíamos até então. Ou precisamos ver o sangue do Moise correndo, para que as pessoas se dessem conta de que, oh, puxa vida, será que há mais outras pessoas tão exploradas quanto ele? Ora, por favor. Chega a ser infantil um raciocínio desse nível. Existem agora as condições de estabelecer essa investigação que nunca se deram porque estas investigações nunca foram possíveis e nunca despertaram o interesse da sociedade. Para aquele que está lá tomando sol na praia, para aquela família, normalmente uma família branca, é difícil você perceber na praia, seja no Rio, seja onde você estiver, famílias negras tomando banho de sol, banho de mar. Elas estão trabalhando. E trabalham muito duro. Quantos de nós na praia já compramos doces, balinhas, peixe, camarão, de crianças de 8, 9, 7, 6 anos de idade? De mulheres de 80, 70, carregando aquele peso todo, naquele sol escaldante, naquela areia que cozinha os pés. Quantos de nós? Moisés era mais um. Provavelmente um que não fosse sequer muito conhecido, porque ele se iguala. Não havia. O Moisés era negro, com a maioria negra, Moisés era pobre, a maioria pobre, Moisés era miserável, a maioria miserável. Moisés não tinha nenhuma capacidade de negociar a sua situação, como lá ninguém tem capacidade de negociar situação alguma. E todos pressionados por uma milícia assassina, por uma milícia aterrorizante. A morte desse rapaz abre um armário muito fétido e que nós precisamos agora, e isso é algo que a sociedade brasileira não está acostumada a fazer. Nós precisamos agora sentir o nosso mau cheiro e resolvê-lo. A sociedade brasileira está fedendo. Tardelli, muito obrigado pela sua análise aqui no Jornal Brasil Atual de hoje e até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço, um bom dia a todos. Bom dia. Conversamos aqui com o advogado criminalista integrante do grupo Prerrogativas, Roberto Tardelli. Você está ouvindo Jornal Brasil Atual. As notícias que os outros não dão.